A família que eu vou Magic King Magrelo, como vocês todos sabem, já estamos a escrever nova cena. Só peço para você curtir a cena e se gostar, não gostar, deixa aí nos comentários. E não se esquecendo, inscreva-se ao canal para a gente podermos crescer junto. Então, eu que papai senta só. Hoje vou contar tudo que a sua filha faz comigo. Eu acho que ela já não me vê como marido, mas sim como amigo. Aqui em casa problema pequeno, grande, tudo só acaba com insulto. Deixa justo. Aqui em casa meus amigos já não chegam. Virei mais tones no que eu tô na merda. Falando de ponta, bambeira, pea. Chama já que estou te seca. Papai juro, mano, ele não muda. Vari ini noenda ukumbira mumumpang apa wana wendi muda porque que